Começo o segundo vlog comendo um red velvet vegano, que é com certeza o meu tipo de cupcake preferido, e eu encontrei um vegano. Agora que eu acabei meu cupcake, eu posso conversar com vocês. Estava uma delícia falando nisso. É de uma padaria que se chama Bunners. Deixa eu começar esse vlog, que eu acho que é a coisa mais legal que eu tô fazendo em Toronto. Eu saí hoje de manhã pra procurar a Kenistone Market. E eu achei que seria mais um daqueles mercados públicos, como eu mostrei no vídeo anterior aqui em Toronto, lá no St. Lawrence. Mas aqui é tipo toda uma região de várias lojas independentes, locais e diferentes, assim. É um espaço onde as minorias têm voz. Então aqui é uma área onde em 1800 e pouco foi comprada por um cara escocês, e veio vários imigrantes da Irlanda, da Escócia, a partir dos anos 50. Principalmente depois da Segunda Guerra Mundial, muitos judeus vieram pra cá também. As pessoas, elas se encontram como se fosse em casa nesse espaço, assim. Então tem muita variedade de nacionalidades, de pessoas de todos os tipos, defendendo suas causas, defendendo sua cultura. Tem cafés de todos os tipos, tem opções veganas, tem, sei lá, lojinhas pra galera LGBT. Tem uma galera africana, enfim, eu tô achando esse ambiente muito bacana. Na verdade, então, o Kenistone Market, ele não é tipo um mercadão, assim, como a gente visitou de ontem. Ele é toda uma área repleta de lojas, restaurantes, cafés. E que, sério, você tem que vir um sábado de manhã, assim, perfeito, o dia tá lindo. E tá gostoso pra tomar um café, pra ficar por aqui, tomar uma cerveja, almoçar. Não sei, eu tô amando esse lugar. Tem várias coisas pitorescas, várias coisas diferentes que eu acho que você só encontra aqui. Se eu pudesse comparar com alguma coisa que eu já vi, eu diria que é parecido com Camden Town em Londres, ia falar London, porque tem essa peculiaridade de ser diferentão, de ser fora da caixa, de ter várias coisas diferentes, muita arte na rua. Sério, Kenistone Market, anota aí no seu roteiro, venha, porque eu não vejo muitos outros vlogs falando sobre isso. E é um lugar incrível, incrível. Eu tô apaixonada, muito. Engraçado ou não, coincidência ou não, é que a rua principal de Kenistone Market, que é toda diferentona e pitoresca, como eu tava falando, se chama Augusta Street ou Augusta Avenue. E é bem igual, né, Augusta de São Paulo, que também é toda diferente, tem bares, tem muita coisa diferente. Muito legal, vale muito a pena o passeio. Vem assim de manhã pra almoçar, tomar um brunch. We'll be right back.
comunidade chinesa por aqui é muito grande, porque eu vejo chinês o tempo inteiro. Aqui no Canadá você não ouve só o inglês nas ruas, ouve, na verdade, muito mais outras línguas do que o próprio inglês. Então, o chinês, o japonês, eu não sei o que eles falam, tá o tempo inteiro, o tempo inteiro. Então, a comunidade chinesa é gigantesca, é tipo ruas e ruas, sabe? Em outras cidades costuma ser uma rua, duas ruas no máximo, assim. Mas aqui não, é tipo um bairro mesmo, Chinatown. Então, se você gosta dessa cultura, das comidinhas principalmente, tem muito restaurante aqui, tem muita loja. E tem muita galera que até é cantor de rua, que canta em japonês, canta em chinês e... Sério, o Canadá é realmente muito multicultural. Pra vocês lá dentro, mas a música tava muito alta. Eu almocei aqui nesse Parkas Coffee, não, Food and Co. É um lugar 100% vegano, tem mac and cheese e eu comi o melhor mac and cheese da minha vida. Claro que é mac sem cheese, né? Não tem queijo de fato, mas eles fazem um queijo vegano que parece muito igual ao queijo tradicional. E eu comi o Mushroom Truffle, que é o melhor do mundo. Então, se você estiver por Toronto, aqui na Queen Street, tem essa super opção de restaurante vegano. Já postei a minha dica lá no Instagram do Meu Abacate, que é um Instagram de dicas de alimentação vegana pelo mundo. Eu vou viajando e vou postando restaurantes que eu visito lá. Então, se você gosta desse assunto, vai lá seguir. Percebendo da Queen Street, ela faz parte do Fashion District, um distrito aqui de Toronto que tem muita loja, muita coisa fashion, compras, moda, galerias de arte. Então é ir andando, olhando as vitrines, olhando as pessoas. Eu adoro ficar reparando no que as pessoas estão vestindo, nas vitrines, o que vai ser moda daqui a um tempo pra gente, porque agora tá começando o outono aqui, mas pra gente tá começando o verão. Então tudo isso que eu tô vendo aqui vai ser pro ano que vem. E essa semana foi legalizada a maconha no Colorado. No Colorado é também, mas aqui no Canadá. Então, as publicidades no ônibus, nos pontos de ônibus, outdoors, tudo tão voltado a esse assunto. Tem muita coisa vendendo na rua. Enfim, a galera tá se acostumando com esse novo assunto aqui. E eu tô adorando, porque é muito legal ver como que a cidade vai... lidando com essas novas questões, né? Conversei já com alguns locais, alguns curtem, alguns não, alguns acham que não mudou nada, porque antes já todo mundo comprava a hora que queria. Parece que você pode andar com 10 gramas, alguma coisa assim, pra não ser considerado um traficante. Então, pra uso pessoal, você pode ter aqui no Canadá. Mas falaram também que com a legalização tudo ficou muito mais caro, que antes era muito mais barato comprar maconha aqui. Então, tem os seus prós e contras, né? E é aqui em uma das transversais da Queen Street que a gente encontra o Graffiti Alley, uma região, vários becozinhos assim, cheios de grafite feitos pelo pessoal que vive em Toronto, alguns artistas aqui da cidade. E é muito lindo pra tirar foto, então fica a dica de graça. Fica aqui na transversal da Queen Street. Só procurar no Google Maps Graffiti Alley, e aí é bem tranquilo de achar. Eu fiquei tão feliz com a minha companhia que eu esqueci de vlogar. Oi! Essa é a Lara, ela é fotógrafa aqui em Toronto. Eu vou deixar os contatos dela na descrição caso você esteja vindo pra cá. Claro, sempre. E queira fotos, porque é muito triste não ter fotos. Mas a Lara tem um olhar bem bonito e tá ficando bem lindo. A gente tá num parque, como é que é o nome mesmo? Trinity Bellwoods. Trinity Bellwoods. Isso.
É o único parque de Toronto que dá pra beber e fumar? É isso? Sim. É tipo, na rua, porque senão você não pode abrir uma cerveja na rua. Não. Entendi. E só dá pra fazer um piquenique com álcool. E tá bem bonito, porque tem várias árvores. E começou o outono agora, né? Então elas estão caindo aos poucos e a gente tá fazendo umas fotos bem legais. Vai lá me seguir no Instagram pra ver as fotos. Os resultados estão lá. Foto com a Lara e aí a gente esqueceu de continuar vlogando, porque tinha toda a função de tirar foto e tal, mas agora eu vim no Black Market, que é aquele brechó que eu falei pra galera que me segue no Instagram, no primeiro dia que eu cheguei aqui em Toronto, fica pertinho do meu Airbnb, e eu precisava mostrar pra vocês, a maioria das peças são 10 dólares canadenses, o que é maravilhoso, super barato. Eu comprei esse meu casaco aqui, ó, que ele é mega quentinho, aqui no primeiro dia, e então... Eu vou deixar o endereço aqui na tela pra vocês virem. É maravilhoso. Cheguei finalmente no Airbnb, nesse segundo dia aqui em Toronto. Foi um dia muito, muito legal. Eu acho que o título desse vídeo pode ser Rolês Alternativos em Toronto, porque hoje o que eu fiz foi rolês diferentões. Levei vocês pra vários lugares. Tirei algumas fotos com a fofa da Lara. Ela é brasileira, mora aqui há 3 anos. Vou deixar o contato de novo aqui embaixo na descrição pra vocês, caso vocês estejam viajando sozinhos, enfim, queiram fotos legais, tiramos fotos bem bonitas. E acabei o dia visitando o brechó, que é maravilhoso, sério, tem muita coisa legal. Tem araras de 10 dólares, casacos pesados, sabe? Coisa de tipo japona, coisa de neve, por 10 dólares, é sensacional. Aí tem uma parte lá que vai até 50 dólares, mas é uma, tipo, só uma arara, tipo, de peças selecionadas, o resto é tudo 10 dólares. 3 camisetas por 20, 25, às vezes, né, tem uma parte lá que é camisetas por 1 dólar, canadense, né, tem uma parte de cachecóis e tal, também por 1 dólar, enfim, é maravilhoso, é um paraíso aqui em Toronto. Indico muito ficar na Queen Street e ficar... Não, não é na Queen Street. É, eu acho que é. Só que fica na parte de cima, né? Fica aqui pertinho da Galeria de Arte de Toronto. Eu tô amando essa cidade, sensacional. Espero voltar mais vezes pra cá. Provavelmente eu não vou fazer muito das coisas turísticas, assim, que as pessoas esperam que eu faça, né? Quem tá assistindo esses vlogs pra ir pra Toronto tá se perguntando, você não vai na CN Tower, não vai no Rogers Center, que é pra assistir um jogo de beisebol, né? Ou de futebol americano, não sei, do Toronto Maple Leafs aqui. Você não vai no aquário? O aquário eu não vou porque é contra meus princípios, né? Ver um monte de peixe, né? Aquário, vidro. Porém, claro, tem muitas outras coisas pra fazer aqui em Toronto, sim. E eu quero voltar e fazer. Só que como eu tô aqui a trabalho, vim alguns dias antes só pra entender um pouco mais da cidade, ter esse tempinho e criar esse conteúdo pra vocês. Eu não consegui visitar todos os lugares, mas visitei lugares que eu me identifico e que eu sei que vocês vão gostar também. Então eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o teu like, se inscrever no canal se você ainda não tá inscrito e comentar aqui embaixo o que você mais gostou do vídeo de hoje, tá bom? Um beijo enorme, até o próximo vídeo e tchau!
Pera, não tem como eu acabar esse vlog sem antes mostrar pra vocês a vista da CN Tower, aquele prédio gigantesco aqui no Canadá. É, hoje é o terceiro dia da viagem, eu acabei de encontrar a Gabi, que vai ser minha roommate durante todo o tour que eu vou fazer com a Kaplan. E aí a gente acabou de vir aqui pra conhecer mesmo, e não teria como eu render um vlog inteiro só na torre, então eu vou adicionar esse pedacinho do dia 3 no dia 2 pra vocês terem uma noção de como foi a minha experiência, então eu espero que vocês gostem. E depois disso, aí sim vai acabar o vídeo. It's gonna take us 58 seconds to reach the top. From the ground to the lookout level, it's 114 building stories high. So if you guys have any questions, feel free to ask. Meu Deus. Caraca, é muito alto, isso não vai parar nunca. Aqui a gente pagou 38 dólares canadenses pra ter a visão lá de cima que vocês estavam vendo antes, e pra aqui embaixo, onde tem tipo umas grades e tem o glass floor, né? O chão de vidro, e aí você pode tirar uma foto ali também e tal. Mas tem algumas outras que você pode tipo se jogar lá de cima, tipo bungee jump, ou ficar preso por uma corda e andar ao redor da torre lá em cima. Daí, claro, tem outros preços. Mas a gente não ia ter coragem de fazer isso, então ficamos somente na vista maravilhosa. Vale a pena, venham. E eu acho que se tivesse sol, assim, final de tarde, agora é final de tarde, mas não tem sol, eu acho que ia ser bem mais bonito.